Júlia Cristina Dias de Souza e Sara Rodrigues dos Santos saíram para ir a uma festa no bairro Belvedere, em Teoflotone, e simplesmente desapareceram. Desde então, este homem, Antônio Júlio, um padeiro de 54 anos, pai de uma delas, vive um drama. Querendo justiça, o pai tenta de todas as formas encontrar alguma pista que leve ao paradeiro da filha, mesmo que seja apenas para localizar o corpo. Antônio conta como soube do desaparecimento de Júlia em outubro do ano de 2016. Segundo, eles falam que ela estava numa festa no Belvedere. Depois dessa festa do Belvedere, ela voltou, você recebeu um telefone, parece um negócio assim, ela voltou para a casa da mãe dela e a Sara foi para a casa do pai dela. Aí depois ela se tornou a reencontrar e aonde ela foi, pegou esse carro e saiu para o lado de direção, sei lá, para o lado de São Jacinto, não sei. Júlia e a outra moça chamada Sara desapareceram após supostamente participarem de uma festa. A Polícia Civil investigou o caso e teve várias frentes de trabalho em virtude do grande número de informações que surgiram. A mais forte delas, de que as jovens teriam sido assassinadas e enterradas por traficantes. O crime continua sendo um mistério, pois até os dias de hoje, os corpos não foram localizados. Quatro pessoas foram investigadas por supostamente participarem do sumiço das moças. A não localização dos corpos não atrapalha o prosseguimento do processo penal. O Ministério Público informou que, de qualquer forma, vai apresentar denúncia contra os acusados. Não, é na terça ela sumiu, na quarta, na quinta-feira eu fui, a mãe dela falou, ela não chegou em casa, não está aí. Eu falei, não está aqui, então tem coisa errada. Eu fui na polícia e procurei a polícia para poder dar uma solução para mim. Mesmo sem a localização dos supostos cadáveres, de acordo com o Código de Processo Penal, os denunciados pelo Ministério Público podem ser condenados, de forma indireta ou com outros elementos colhidos durante a investigação. Não, constantemente, todo mês eu estava lá, todo mês, todo dia eu estava lá e querendo uma resposta, ficava com 3 meses, falou, automaticamente, com certeza que eles mataram essas meninas, porque não tem como ninguém ficar no cativeiro durante esses 3 meses, mais ou menos assim, né? O mais já tem uns 3 meses, uns 10 dias, mais ou menos, que eles me avisou corretamente. E o que eu quero saber da população, já estava me fazendo 3 anos já, dia 25 de outubro, faz 3 anos. Aí até hoje, assim, não apareceu corpo, não apareceu nada. Eu queria, assim, que alguém que viu, alguém que sabe, alguém que sabe de alguma coisa. Pô, se eu sou uma pessoa conhecida, tanto ali em São Jacinto, naquela área, que disse que foi naquela área que sumiu. Pô, por que uma pessoa não chega, fala, dá um telefone anônimo, liga pra polícia, ou liga pra vocês mesmo e fala, olha, aconteceu isso, eu vi que não é possível. Não, alguém vê uma coisa dessa, alguém vê, alguém sabe. Então me ajudar a encontrar essa menina, o corpo dessa menina, que é muito importante pra mim. Você ter um enterro, sua filha, já imaginou a dor que um pai sente, saber, põe no meu lugar. Você que é o pai, você que é mãe, você que conhece a dor, que, isso não é dor, isso é uma queima o coração de um pai que vê a filha sumir na mão de 4 pessoas, segundo a polícia fala. Bom, isso é um absurdo. A menina não fez nada, ela foi por causa de outra, seduzida por causa de outras pessoas e foi morta por causa de queima de arquivo. Então, alguém ajuda, né? Isso é uma coisa de ajudar uma pessoa que está assim, precisando de uma informação. Enquanto isso, seu Antônio vai vivendo a angústia de dias tristes e vazios, sem saber onde está a filha e o que teria de fato acontecido. Nossa, é angústia demais, rapaz. Saber que você criou a sua filha com o maior amor, que todo mundo sabe como é que eu criei minha filha. Ela não saiu, ela não se viu. Aí criei aquela menina, o maior carinho para ela sumir assim, ser enterrada no mato igual um cachorro, rapaz. Isso é um desespero para qualquer pai, moço.